E aí, meu povo, bom dia. São 9 e pouca da manhã agora, 9h15, olha lá, ó. 9h15. Eu liguei para outro técnico da máquina de lavar. E ele marcou comigo hoje entre 10 e 10h30. Então, eu acordei, já fiz meu caderno, já soltei as pintaiadas. Eu agora vou tomar um banho para esperar o homem, né? Vamos ver se eu consigo gravar alguma coisa pra vocês lá fora, escondidinho do homem, né? Vamos ver o que eu consigo. E é isso, vou tomar um banho. Ainda não tomei café, eu também quero comer alguma coisa antes do cara chegar, né? É isso. Daqui a pouco eu volto. Gente, banho tomado. Eu agora preciso dar um jeito no meu cabelo. Vamos lá. Porque meu cabelo acorda todo encaracolado, gente, de manhã. Eu vou mostrar pra vocês. Eu tenho prendido ele. Olha, ele acorda todo encaracolado. Então, todo dia eu tenho que passar isso aqui. Todo dia que eu vou sair, né? Hoje o homem da máquina de lavar vai vir aí. Entendeu? Então eu tenho que ficar fazendo isso, gente. Porque meu cabelo aqui, ó. Ele coisa todo encaracolado. Então eu tenho que dar uma esticada nele. Vocês vão ver como é que ele fica depois de esticadinho. Vamos lá, gente. Ó, tá bem embaraçado. Essa escova aqui, gente, eu chamo ela de Vilma, né? Eu sempre boto o nome nas minhas coisas aqui em casa. E o nome dessa escova eu botei de Vilma. Ela não é pra secar cabelo, gente. Ao contrário do que muita gente pensa. Ela é pra modelar o cabelo. Tem umas que dá pra secar. Essa não. Essa, se tu for secar o cabelo com ela, tu vai ficar... Vai morrer preto. Torrado. Deus me livre, Nossa Senhora. Enfim. Eu tenho que fazer isso, gente. Aqui, ó. Pra ela poder dar uma ajeitada. Sabe? Só pra não receber o homem com os cabelos em pé, né, gente? Pelo amor de Deus. O vídeo de ontem eu tava de boné. Porque eu não tava afim de passar a escova no cabelo. E eu precisava gravar vídeo pra vocês. Mas eu tô mostrando então pra vocês aqui uma realidade. Enquanto o meu cabelo tá curtinho, o que eu tenho que fazer, né? Pra ele ficar direitinho. Porque eu acordo com ele todo engranfunhado, gente. Olha a diferença que já dá. Já fica pra ciminha, do jeito que eu gosto aqui. Olha isso. Olha a diferença. Olha a diferença. Eu gosto dele assim, gente, com esses negócios assim pra cima. Eu adoro. Tem salão que quando a gente vai fazer escova, elas fazem virado pra baixo. Eu não gosto. Eu não gosto. Eu gosto virado pra cima. Assim, ó. Tá vendo? Viradinho pra cima. É assim que eu gosto. Atrás ele tá tão curto que é difícil pegar pra passar a escova. Ah, eu acho que tá bom. Tá bom. Vamos lá. Desligar aqui. A escova fica até do lado de fora agora, gente, aqui em cima do banquinho. Porque eu tenho que passar. Sabe? Ah, gente, fala sério. Olha que bonitinho. Olha. Eu tenho que encarar. Ai, será que ainda tá quente? Eu tenho que encaracolar esse aqui também. Aí.
ponta... Ah, porque ele é Chanel, né? Então ele vai ficar com essa ponta aqui. Aqui não fica porque eu divido ele de lado. Aí, gente. Eu não gostei dessa ponta aqui, não. É porque Chanel ele fica assim, né? Mas enfim, eu não gostei dessa pontinha aqui, não. Nossa, quase arranquei meu brinco com pente. Então eu tô mostrando pra vocês, gente, quase que um make-off, né? Aí, ó. Olha, gente, a diferença. É porque hoje eu tava com ele preso. Eu vou tirar um dia, ou até mesmo até o final do dia, até o final do vídeo, eu vou mostrar pra vocês. Eu desliguei a escova, desliguei, né? Meu óculos. Eu vou mostrar pra vocês, na hora que eu acordo, como é que ele fica todo engranfunhado. Aliás, eu não preciso nem mostrar. Vocês viram no primeiro dia que eu cortei o cabelo, numa live que eu fiz, como é que tava o meu cabelo. Ó como é que ele fica agora. Ó, olha, gente, olha. A diferença que faz uma escova térmica no cabelo. Vocês viram que eu não tive trabalho. Eu dei o quê? Umas 5 passadas de escova e pronto. É isso. Olha lá. 5 para as 10. Agora ficar aqui esperando o homem chegar. Para ver a máquina de lavar. Vamos lá. Daqui a pouco o cara deve estar chegando aí. Fora, né? Ela joga aqui nessa borracha. Esse barulho é como se ela estivesse puxando a água que tá dentro da máquina. É. Tá centrifugando, né? Estranho, ela não... Acho que ela ficou cansada aquele dia que ela não tava centrifugando. Não apresentou pano então depois? Ela lavou roupa normal? Sábado ela veio roupa normal e ela centrifugou bonito. Mas continuou vazando por debaixo. Entendeu? Quando ela puxa a água pra fora, ela vaza não só na borracha ali. Ela vaza embaixo dela também. Ih, tá vazando mais água aí, ó. Não, é que eu tirei ela. E o senhor vai se molhar aí. O senhor não quer botar um plástico aí não, pro senhor poder ficar... Agora já foi. Não vai. O técnico foi lá comprar uma mangueira. A mangueira estava rachada. Ok, ele vai lá, vai comprar e vai ver se o vazamento seria daquela rachadura, tá? Vamos ver se vai continuar vazando ou não. E contra a centrifugação. Sábado eu lavei uma roupa, falei pra ele, ela tava sem centrifugar, mas sábado eu lavei uma roupa e ela centrifugou normalmente. Ele, tá bom, então ele vai resolver o negócio da mangueira primeiro e vamos ver que bicho que vai dar. Entendeu? Aí vai fazer o teste. Vamos ver se vai vazar ou não. E é isso. Ele já foi embora. Aí eu agora tô voltando pra cá. Eu reparei que, olha, a minha mãe podou a jabuticabeira. E olha, gente, quanta florzinha tá saindo aqui na jabuticabeira. Isso daqui é porque ela já vai dar muitas jabuticabas. Olha, tem umas bolinhas aqui já, ó. Tá vendo? Olha quanta jabuticaba que ela vai dar. Vocês viram? Agora vamos lá. Gente, era mangueira mesmo. E quanto à centrifugação, ele fez o teste quando chegou, fez agora quando saiu e realmente já tá centrifugando. Naquele dia eu não sei porque que ela parou de centrifugar. Não centrifugava de jeito nenhum. Ó, tá centrifugando. Tá vendo? Tá ouvindo o barulhinho? Tá centrifugando. E show de bola, gente. Aí, ó. Agora eu vou dar uma limpeza nela pra botar a capinha.
Entendeu? E é isso, gente. Era mangueira mesmo. Super atencioso. Ele foi lá na loja. Comprou a mangueira, veio e colocou. Muito legal. Gostei mesmo do moço. Gostei mesmo. Máquina de lavar com selo já está sem vazar, gente. Sem vazar água. Graças a Deus. E daí, gente, eu gostei pra caramba dele, sabia? Ele não conserta só máquina de lavar, não. Ele conserta ar-condicionado, geladeira, airfryer. Até airfryer o homem conserta, gente. Sabe? Gostei pra caramba dele. Gostei mesmo. É isso, máquina de lavar. E aí, minha gente, vou encerrar o vídeo. Como eu falei pra vocês, eu vou estar fazendo vídeos mais curtos, tá bom? Vou encerrar o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Então, quem gostou, faz os 3 6, curtir, comentar e compartilhar. E não se esquece de se inscrever no canal. Não se esquece de se inscrever no canal. Complicado, né? Inscrevam-se no canal, tá bom? Galerinha, beijo pra vocês tudo. Fui!